Meninas, eu amei fazer essa maquiagem. Espero que vocês gostem também. Siga o passo a passo que vai estar logo aí a seguir. Olha isso, gente, quanta iluminação. Achei que foi muito legal. Eu gostei bastante. É uma make fácil, ao mesmo tempo profissional. Eu mostrei a forma mais fácil que eu tenho encontrado de fazer meu delineador, né? Que é tão enjoadinho de fazer. Tem hora que você tem que ter uma paciência, né? Um saco bem grande de paciência, porque não é fácil. Mas não é impossível. Auxiliando com meu espelhinho. Gente, se vocês também querem ver um tutorial só sobre delineado, tá? Continua seguindo aí que vocês vão gostar bastante. E já deixa seu like, se inscreve no meu canal. E o tutorial que eu tô falando sobre delineado, deixa um comentário aí pra mim, tá? Se você quer assistir, eu vou fazer só sobre delineado, tá? Não sou nenhuma expert em delineado, tô me esforçando bastante, apesar de ser maquiadora há muitos anos. No cliente eu tenho facilidade, mas em mim tem hora que eu acho muito difícil fazer. Mas gente, eu treinei tanto que a forma que eu achei mais fácil tem sido essa aqui, olha. Esse é um espelhinho que auxilia, ele é muito lindo, um sofazinho, muito fofo, gente. Tudo nesse salão aqui, nesse estúdio. Meu estúdio é cheio de coisinha, eu acho muito fofo, assim. E eu faço isso aqui e auxilio. Vocês vão ver aí, muito fácil, muito simples. E continua seguindo o vídeo aí. Beijos, meninas! Oi meninas, tudo bem? Então hoje a gente vai começar a fazer um tutorial. Quero fazer uma make para vocês bem bonita, com um gatinho bem lindo, bem iluminada. Uma proposta de make diferente dos outros tutoriais que vocês viram aí. Eu tô com a minha pele toda limpinha e vou fazer minha sobrancelha para dar uma adiantadinha. Vou hidratar e a gente já vai começar o tutorial. A gente vem acompanhando aí. Meninas, como vocês já estão acostumadas a ver aí, eu achei esse melhor. Vou dar uma adiantada na minha pele e vamos começar com o Nivea. Eu uso esse aqui. Gente, adoro esse creme Nivea. Ele é bom, ele não é oleoso demais. E eu coloco com os meus dedinhos mesmo. Sempre faço assim. Pra tudo que é lado. Pra ficar legal. Vou sempre auxiliando aqui com meu outro espelhinho aqui funcional. Aí vou fazer uma make bem bonita, gente, bem profissional, mas que é uma coisa também que dá pra você usar também. Quando eu falo profissional, vou usar produtos bem de qualidade, tá? Não considero somente produtos importados profissional, tá? Eu uso muito marca brasileira, que eu adoro, que eu amo, eu uso profissionalmente também. Só base, assim, que eu sou meio cautelosa, porque vocês sabem do resultado, né? Dá muita diferença. Hidratei minha pele, tô sem maquiagem nenhuma. E vou passar esse Prime Studio Fix da Ruby Rose. Então vamos lá. Gente, procuro passar meu primer nas partes onde que eu tenho mais poro aberto, tá? Os poros ficam mais abertinhos, é onde eu vou passar. E vocês vão notar que fica diferente pelo toque, fica mais aveludado. Fiz isso, vou vir com o meu fix. Vou borrifar bem. O ideal, gente, eu tenho que comprar um leque pra ontem. Aí espero pra gente começar essa pele, fazer com a pele linda, toda iluminada. Fiz essa maquiagem em um olho só ontem. Eu falei assim: ah, eu vou ter que fazer pro canal. Que eu achei essa proposta muito legal. Com um gatão assim, bem bonito, cílio postiço. E eu vou decidindo no batom: se vai ser um batom mais suave ou vermelhão. Aí vamos seguindo aí pra ver o que vai acontecer. Coloquei aqui, que eu sempre auxilio com isso aqui, que eu adoro, tá? Vou. De vez em quando eu coloco no rosto ainda, tá, gente? A base é a da Pausa para Feminices. E ela dá um tom bem bonito na minha pele. Então a gente vai fazer aquele rebocão bem legal. Eu passo sempre assim, gente. Vocês estão acostumados a ver meus vídeos aí. Eu passo com língua de gato. A pele estando bem hidratada, limpa, tá? Muito importante. Eu não limpei. Vocês viram que eu não usei água micelar porque a pele já tá toda limpinha. Eu só fui hidratar mesmo. Aí eu vou deixar essa pele pronta. Hoje eu vou fazer ela todinha. Vocês observaram, eu sempre passo base aqui já. Fica na função de corretivo, tá? Eu sempre faço assim.
coloco no meu rosto todo. Vou vir com a minha esponjinha, igual de costume sempre. Começo por aqui. Faço essa metade todinha aqui que vocês estão vendo. Vamos jogar a cabeleira pra cá. E assim eu vou fazendo. Até esse rosto ficar sem marcação nenhuma. E a pele ficar toda bonita, perfeitinha. Pra variar, meu foco tá um cocôzinho. Meninas, eu tô gostando bem dessa base. Pra quem já viu vários tutoriais com ela e pausa pra feminista da Bru Tavares, ela é bem rebocão, tá? Tipo assim, Ruby Rose pra lá, tá? Ela é bem... tampa bastante. Tem gente que usa até diluente pra ela, mas eu não gosto muito, tá? Gosto da base já preparada, feita, aí você vai equilibrando ela. Gente, então vamos agora... eu vou fazer o corretivo, parte de corretivo, contorno. Meninos, corretivo que eu tenho usado muito é esse da Mary Kay, tá? Meninos, o contorno que eu vou usar é cremoso, igual vocês estão vendo, já depositei. Fiz minha parte de iluminação e vou começar pela parte de iluminação, auxiliando aqui com o meu espelhinho aqui, que eu já deixo aqui. Aí já peguei um pouco do contorno aqui do nariz, tá? E vou fazendo assim. Começo pela parte de luz. Meninas, aí aqui eu dei uma adiantadinha. Vou começar pela minha parte de luz, vocês viram aí. Contorno que eu tô usando hoje, esse cremosinho. Eu sempre faço a parte de luz primeiro, vou auxiliar com o meu espelhinho aqui. Vou dando leve subidinha. Gente, esse contorno é uma delícia de trabalhar com ele, ele é mais cremosinho. Gente, eu gosto muito de contorno líquido ou em pó, ó. Líquido ou cremoso, tá? São os meus preferidos. Aí agora eu continuo fazendo isso. Tô auxiliando aqui meu grande espelhinho. Mesma coisa desse lado. Eu já fiz a parte de iluminação do nariz. Pego essa parte aqui todinha. Não me preocupo com sobrancelha agora. Geralmente eu fazia tudo antes. Vocês lembram, gente, nos meus vídeos aí atrás? Ó, o brinco soltando, que eu vou. Eu fazia tudo antes, os olhos primeiro. Agora, gente, eu adaptei muito a fazer assim. Eu acho que fica maravilhosa a pele primeiro. Com a caminha e tudo, igual a gente faz. Olha o brilho, gente, que chique. Meninas, não sei como que tá meu foco, se tá uma coisa hoje, não sei, que celular tá louco hoje, eu gravo com o celular mesmo. Derruma um pouco, um cadinho o foco, cadinho, ótimo, olha. Gente, já tá dando aquele efeito de luz e sombra, vocês conseguem perceber, né? Agora eu vou colocar meu pó, pra variar o pó que eu vou usar esse, que eu amo, da Payot. A pele fica igual uma porcelana, igual um veludo, gente. Eu amo esse pó. Meninas, ele é tão fininho, olha que delícia. Agora eu já vou vir aqui. Vou depositar meu pozinho aqui. Hoje eu vou deixar a pele pronta. Eu sempre faço assim, viu, gente? Tem dado muito certo, tanto em mim quanto nos clientes. Se você caiu de paraquedas aqui, gente, esse canal tem bastante coisa, vocês vão acompanhar muita coisa aí.
maquiando cliente, tutorial de caixinhas, de porta-joia, artesanato. Eu amo artesanato. Olha, mesma hora estouro o flash, Jesus. Aí, gente, onde eu coloco meu pó? Só nos pontos de luz. Geralmente eu fico com essa caminha aqui sentando um bom tempo. Eu até vou deixar ela, até vou fazer sobrancelha só. Porque hoje eu vou deixar a pele prontinha. Ficar bem bonita. E pronto. Chega de pozinho. Vamos fazer sobrancelha. Eu vou adiantar para não ficar enorme o vídeo. Já tá grande, já. Sobrancelha pronta, gente. Olha isso, que diferença. Outra coisa, agora, gente, vou varrer meu pozinho, vou usar esse pincel gordão fofo que eu comprei esses dias, já tem bastante, gente, tem mania de pincel. Eu comprei, na verdade, esses três, só pra pó. Gente, olha que lindo. Ai, eu achei eles tão lindos. Esse aqui é o... Gente, eu não fico me importando muito com marca, ah, importado, não importado, eu gosto, vejo a qualidade do produto, macio, gostoso de trabalhar. Esse é Macrylan B101, esse também é W112 Macrylan também, delícia, eu tô usando ele pra blush, ele é pra pó, mas eu gosto de pincel gordão pra blush. E esse é da Griffith G01. Eu vou usar o da Griffith hoje, e eu vou varrer esse pozinho todo pra gente selar. Vocês percebem que eu sempre acerto o tom, né, gente? Eu não sou muito de puxar tudo pra cá, não sei, um brilho, a gente colocar um brilho, eu acho que ficou bonito. O iluminador, porque hoje eu vou deixar minha pele pronta, tá? Que eu acho que vai ficar bem, bem legal. Eu vou deixar pronto primeiro. Olha, gente, só contorno e luz. Agora, gente, eu vou vir com meu amiguinho, querido blush. Hoje eu vou usar um blush diferente, tenho usado sempre mesmo blush, eu observei isso. Outro dia, vou usar esse aqui, na verdade ele é um blush, pode ser iluminador, eu uso como blush, porque minha pele não é tão moreninha, então ele já dá aquele glow bonito, sabe? Ele vai dando já um brilhozinho assim legal, e ao mesmo tempo é blush, eu acho que fica lindo, olha, gente. Eu não costumo fazer aquilo, que eu já vou aqui assim, que eu sei que o contorno vai ter que estar aqui. Ele é mais gostosinho, mais suave. Ele já dá um brilho acetinado. É muito lindo. Cor de bronze. Como de costume, para selar meu pó, vou usar essa cor de tom de blush, tá? Para selar meu contorno. Aqui eu já dou aquela puxadinha. Gente, para quem não gosta de um contorno mais marcado, que não é meu caso, eu gosto de um contorno... Não parecendo também que ele é gostinelado, tá, gente? Mas eu gosto de uma coisa mais Kardashian. Então, eu procuro sempre fazer isso. Aqui é o único lugar que a gente não coloca. Sabe por quê? Nessa região a gente já tem sombra. Olha. Já tem sombra. Eu não fiz contorno. Então, eu acho, não acho necessário vir com contorno. Você pode dar uma espumadinha de leve. Agora, eu vim com aquela faixa, eu acho que fica muito estranho. Isso sou eu, tá, gente? É que eu vou voltar com meu blush pra gente fazer os olhos. Gente, vou vir com minha aguinha, meu fix. Borrifo bastante agora. E vou vir com meu iluminador. Eu tô apaixonada por essa paleta de iluminador. Tem outras, mas eu deixei elas até meio que aposentadas ali. Hoje eu vou usar esse tonzinho mais bronze. Vamos ver se vai dar algum glow aqui. Não é que deu? Meu pincel sempre, gente, mesmo se for outro ou não, eu dou uma umedecidinha leve com o próprio fix, tá? Olha, gente, isso. Aí faço a mesma coisa desse lado aqui. Põe bastante e taco, olha isso, gente. Olha, gente, que lindo. Aí, como sempre, eu vou esfumando, igual de costume, que eu sempre falo pra vocês. Eu vou deixar essa pele prontinha, boquinha. Na boca eu uso um tom mais claro, claro, né, gente? Não.
narizinho. Olha a diferença, gente. Nessas regiões eu vou usar mais clarinho, tá? Da paleta. Esse ou esse. Geralmente eu faço assim. Aí vou passar aqui. Bem nesse ossinho, com mão suave. Dando uma puxadinha. Olha isso, gente. Um pouquinho aqui do clarinho, tá? Pouca coisa pra gente dar uma moldada aqui nesse contorno. E aqui a gente já vai dar uma... Gente, isso na foto não estoura, fica lindo, tá? Aí aqui bem no ossinho de novo. Aqui levinho. Mesma coisa. Nessas regiões eu passo sempre mais clarinho, tá? Aí já dou uma puxadinha pra cá, pra cá. Aí. Agora eu venho, depois de ter feito, eu venho com aquele mais clarinho. Pra parecer que a gente tá chorando. Brilho, gente, olha esse choro de brilho aí pra vocês, olha. Que glow, gente. Tirando meu foco, que tá uma coisa. Olha essa pele, criança. Gente, vou vir com o meu outro pincel aqui. Ele é meio chatinho com essa parte mais clarinha. E já vou vir no ponto alto aqui da minha sobrancelha, tá? Já vou vir iluminando o ponto alto aqui, tá? Pra gente já deixar isso aqui meio que pronto pra fazer os olhos. Hoje eu tô uma menina adiantada hoje. Já vou adiantar tudo aqui. Eu espero que o foco esteja dando pra ver. Agora é um besouro que resolveu entrar no quarto. Vamos acompanhar de um besouro no quarto, gente. Por isso que eu amo verão, pra não dizer o contrário. Gente, não sou muito chegada em verão, não sei vocês, mas eu amo inverno, gente. Eu gosto de frio. Aquele céu muito azul, geladaço. Eu amo inverno, gente. Deixa aí embaixo se vocês gostam de inverno também. Já tô sentindo falta. Meu Deus, cadê o inverno? Mas o verão também tem suas coisas boas, né, gente? Chuva, eu amo chuva também. Aliás, eu amo a natureza em si. Então, gente, ficou assim minha pele. Olha que glow, que lindo. Agora a gente vai fazer... não vou colocar meu... Vou refazer meu fixador agora, tá? Vou fazer os olhos. Meninas, pros olhos, eu vou começar com essa sombra fofa aqui da Max Love, que dá um tom marrom meio puxado pro berinjela. E esse tom aqui, que é meio goiaba, que no caso é de blush, tá? Mas eu vou auxiliar aqui, vou misturar esses dois tons. Esse aqui, tá? Que é daquela paleta de blush da Lussanzi. E eu vou misturar os dois e vou tacar aqui no meu côncavo. Bem nesse ossinho aqui, ó. E vou auxiliando aqui com o meu espelhinho, tá? Por enquanto eu só tô depositando, igual vocês estão vendo. Eu quero essa parte aqui bem esfumada. Vou vir com um tom. Tô só colocando, gente, vocês estão vendo? Mesma coisa do outro lado. Essa técnica é muito engraçada, depois vocês vão entender melhor. Eu coloco tanto aqui no côncavo, no canto externo, tá? Do meu olho. Nos dois, na verdade. E deixo assim. Agora eu vou dar uma limpadinha no meu pincel. Vou pegar mais do tom. Esse tonzinho aqui bonito, rosinha. E vou colocar aqui. Bem aqui, gente, olha. No côncavo. Só tô batendo, tá? Não tô esfumando nada ainda. Bem aqui, assim. Mesma coisa desse lado, bem nessa partezinha, foquinho, horrível. Aqui, mesma coisa, no côncavo, pressiono, com o tom rosinha, tipo um rosinha chá, isso tá muito lindo, gente. Sério, é lindo. Então, por enquanto, não temos nada. Agora é que vão vir elas. Tô doida hoje, olha. Agora a gente vai esfumar isso aqui, ó. Movimento circular de fora pra dentro. Hoje eu não vou fazer aquele olho puxado, tá? Eu vou só esfumar isso tudo aqui. Levando até onde der aqui.
levando bem pra cá. E vamos esfumar isso aqui pra gente tornar um degradê. Aí a gente vai esfumar, esfumar e esfumar. Todos esses tons. Aquele tom de tabaco. Opa! Caiu, gente. Deixa eu ver se quebrou. Não, não quebrou. Gente, então a gente esfuma tudo. E traz pra cá, olha. Gente, esse olho ficou muito lindo. Mesma coisa desse lado. Movimento circular. De fora pra dentro. Eu não vou hoje. Vou trazer pra cá, como vocês estão vendo. Vocês viram que eu só depositei essa técnica, é muito legal, gente. Vou auxiliar aqui com o meu espelho, senão eu fico perdidinha. E aí vai dando o meu... Quando a gente faz no cliente, assim, às vezes eu puxo até um pouquinho, assim, a pálpebra. Essa técnica é muito legal, é só depositando e esfumando. Vocês conseguem perceber que já uniu ali com o iluminador que eu fiz no alto, gente? Eu acho muito mais fácil fazer assim. Vou vir com o meu rosinha maravilhoso novamente, que é esse aqui. Eu vou misturar um pouquinho desse também. Vou fazer a mesma coisa e vou continuar esfumando. Esses tons foram meus tons de transição, tá? Porque eu coloquei, na verdade, todos. E vocês viram que eu comecei com mais escurinho aqui. Com um tom mais escurinho, que é o tabaco, mais ou menos um berinjela, puxado por berinjela. E os tons rosados, tá? E sempre esfumando, sem puxar. Hoje eu não quero puxar, eu já quero mais redondinho. Mesma coisa desse lado. Com os dois tons. De rosado. Seria um tom rosé, viu, gente? Não chega a ser rosado, não. E aí a gente vai fazer isso aqui. Ai, gente, que lindo. Olha isso, gente. E ela vai ser bem iluminada. Pele, igual eu falei, uma make bem iluminada. Pele iluminada. Vão ter partes de iluminação aqui. Sempre esfumo bastante, tá, gente? O segredo de um bom esfumado é isso, esfumar muito. E eu sempre levo pra cá, tá? Gente, tem várias técnicas de olhos. Gente, vocês querem assistir aí eu falando tudo sobre gatinho delineado? Coloca embaixo no comentário que eu vou fazer pra vocês depois. Tanto delineado em gel, quanto... Eu não sou nenhuma expert em delineado, tem hora que eu acho até difícil fazer em mim. Mas já tem um tempinho que eu venho me esforçando para tentar melhorar. E o pouco que eu sei, que eu tô tentando melhorar, eu vou passar para vocês. Tem várias técnicas fáceis, sabe? Vocês podem pegar, vai ser muito mais tranquilo para fazer. Aqui mais tom goiabinha. Aí. Esse rosê bonito. Taca ali. Olha, gente, que lindo. Tá ficando legal, não tá? Aqui a gente espuma mais um pouquinho. Olha que pele, gente. Ai, eu já ia me esquecer. Depois eu vou passar um pouquinho de iluminador aqui, que eu já vi que elas estão fazendo isso. Fica muito lindo, já viu? Coloca aqui assim, fica muito lindo. Gente, agora eu vou vir com o meu próprio dedo. Essa é a hora do rush. Gente, mentira. Agora eu vou vir com o meu... Um tonzinho mais escurinho aqui, marronzinho, um tom mais fechado. Vou usar esse tonzinho dessa paleta da Ruby Rose, linda. Com um pincel menorzinho da Macrylan, eu adoro... Macrylan não, Mary Kay. Eu amo esse pincel, gente. Eu vou só depositar, igual vocês estão vendo aqui, olhar pra baixo, deposito e esfumo. Bem redondinho aqui nesse cantinho, tá? Porque no restante vai ser iluminação. Só mesmo pra dar uma levantadinha aqui no olhar, isso aqui eu acho que fica muito legal. No meu côncavo e no canto externo aqui, tá, gente? Como vocês estão vendo aí. Aí, pronto. Eu sempre troco o pincel nessa hora. Se eu colocar um pincel, é a mesma coisa, acho que não fica bom não, tá, gente?
Se eu usar do mesmo tamanho, eu não vou ter esse desenho aqui e esse degradê que vocês estão vendo. Bonito, lindo. Ficou legal, não ficou? Agora sim, a gente vai para essas paletas de iluminador. Eu vou vir com esse tom aqui bonito, clarinho, com meu dedo mesmo, tá? E vou tacar ele aqui, ó. Olha, gente. Aí eu vou vir com ele até aqui, ó. Bem que iluminando aqui, tá, gente? Olha isso, gente. Criança, olha isso. Aí aqui a gente segura um pouquinho só, porque não vai sujar não, tá, gente? Depois só dá uma... Passar um pouquinho de pó. O mesmo pó translúcido fininho que eu usei. Só nessa região aqui, tá, gente? Olha. Vou fazer a mesma coisa desse ladinho aqui. É, porque com os dedos? Eu acho que assim, quando eu vou fazer isso aqui, que não é um cut, seria uma pálpebra luz, né, gente? Novamente, tô numa vibe de fazer pálpebra luz, que eu acho que foi tão bonito, tão iluminado. Muito importante você sentir esse cantinho pra sujar assim bem. Na hora que a gente colocar o lápis fica lindo, gente. Sem dó, tá? Ó. Eu sempre faço isso. Eu acho que fica muito legal, gente. Olha. Com meu lápis do Boticário, ele é em gel. Maravilhoso, maravilhoso tudo. Gente, esse lápis é ótimo. Não escorre, à prova d'água. Na verdade, quando eu fui comprar, elas falaram que ele é 80% prova d'água, tá? E eu tenho notado que ele não escorre muito não, tá? Porque por ele ser em gel. Eu vou vir até aqui só, tá, gente? Não vou fazer aquele tracinho que eu costumo fazer com lápis, não. Hoje não. Pronto. Vou deixar essa... Nossa, olha, gente, isso. Agora eu vou esfumar meu lápis todinho. Tô só limpando meu pincel aqui. A gente vai fazer uma coisinha bonita. Gente, agora já deu uma esfumadinha. Olha essa luz, gente. Foi o que eu disse. Eu vou vir com meu tom rosé de novo. Novamente. Ou goiaba ou rosé. Vou misturar os dois, eu acho, sabe? Já vou vir fazendo logo isso aqui, ó. Até que só sem invadir a parte. É... Nossa, vocês não viram nada, eu acho. O meu delineador da Dylos, tá? Vou auxiliar aqui. Eu acho que até melhor, eu não vou puxar tanto hoje. Vou tentar fazer assim. O meu espelhinho, eu auxilio com esse espelhinho aqui. E vou tentar ter um foco melhor pra vocês, tá? Começo fininho. E vou puxando, olha. Eu sempre faço assim, gente. Às vezes eu puxo também. Aí vamos olhar mais um pouquinho, que às vezes costuma secar. Gente, esse delineador é ótimo. Agora eu vou dar aquela puxadinha aqui. Eu procuro sempre puxar aqui nesse meinho aqui, ó. Em direção à sobrancelha. E aqui eu já completo aqui, fazendo um gatão special. Gente, assim é muito mais fácil, tá? De fazer. Eu tenho feito só assim. E fica muito lindo. Vou meio que carimbando, tá? Aqui a gente completa um pouquinho. Prontinho. Olha isso, meninos, que lindo. Meninos, meu gatinho ficou assim lindíssimo. A melhor forma que eu encontrei de fazer delineado é assim.
olhando para baixo e eu vou fazendo isso aqui. É a melhor forma, sem puxar, sem nada, porque quando a gente puxa, na hora que ele volta, a gente não volta a mesma coisa. Quando ele volta completamente diferente. E assim não. Fiz um delineado mais que infinito, sei lá. Acho que é isso, que legal. E vamos fazer, colocar o cílio postiço. Meninas, olha essa pele. Aí aqui eu passei também o iluminador. Gente, que lindo, olha isso. Aí agora, vamos pra boca. Eu vou decidir qual batom que eu vou usar. Já coloquei meu cílio postiço. Gente, esse foi o resultado da maquiagem. Ai, que eu achei que ficou muito lindo. Vamos ver se esse foco vai me ajudar agora. Eu gostei bastante. Todo iluminado, igual eu falei. Eu prevaleci assim, deixei os olhos mais pá e a boca. Gente, a mistura desses batons, eu queria um rosé, mas um rosé meio nude, sabe? E eu não tinha mate. Eu queria mais mate, porque a pele em si já estava muito iluminada e esse olho estava muito lindo, muito pá. E eu misturei essa cor, muito linda, é a cor 66 da Max Love, lindíssimo, acho lindo esse batom, ele sozinho também é lindo, é muito vinho, muito lindo. E misturei o da Dailus, que esse aqui é o Boca, isso, esse é o número, gente, número 53 da Dailus, e eu gostei bastante, foi essa misturinha que eu fiz. Se você gostou, já deixa bastante like, se inscreve no meu canal. Toca no sininho de notificação, espero que vocês tenham gostado. Gente, olha isso, que lindo. Gente, é uma make pra ser pra balada, pra gente ir pra qualquer evento. Eu acho que vai ficar muito lindo, vou afastar um pouco pra vocês verem melhor. Eu gostei bastante, eu espero que vocês tenham gostado também. Me sigam nas redes sociais, é @alexandramairink, com dois L's e X, Mairink, tudo com I, K, mudo, no final. É, no Instagram, Alexandra Mairink, Studio A. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado, eu amei fazer esse tutorial pra vocês, meninas. Meu cabelão tá aí preto de novo, eu sou apaixonada. Usei umas coisas diferentes hoje, então achei que ficou muito combinando, sabe? Tudo em rosé, eu achei que foi bem legal. Na verdade não é rosé, né, gente? É uma coisa bem diferente. Então eu espero que vocês tenham gostado. Beijo, meninas, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.